Estamos aqui esperando o nosso voo. Gente, vocês devem assim, nossa, uma coisa tão normal. Mas não é normal pra mim, entendeu? Pra mim nem pra Lana, né? Porque a gente nunca andou. Mas, vamos ver, eu vou contar minha experiência pra vocês. A única parte ruim é que meu tênis aqui atrás, ó, tá pegando e tá machucando meu pé. Não tem ninguém aqui, ó, tipo, nessa parte aqui. Por isso que eu não tenho uma mulher, mas por isso que eu tô sem máscara.
pegar outro voo. Oi, agora pra Cascavel. Gente, chegamos. Graças a Deus. Meu pé tá só um caco, porque o tênis tá machucando. Gente, cheguei aqui no Paraná. Nós estamos na cidade de... acho que é Toledo. Acho que é isso, Toledo. E tá de noite, não tem como eu mostrar pra vocês. Mas amanhã, assim que eu acordar, vou mostrar pra vocês como que aqui é. E a gente vai jantar aqui. Nós estamos na casa dos parentes deles, assim. E depois a gente vai pro hotel dormir. Então é isso. Gente, hoje é outro dia, já acordamos, já tomamos um café. E eu vou encerrar o vídeo por aqui, porque eu tenho que gravar mais conteúdo. Solão, mas tá frio. Eu espero que vocês gostem. Deixe seu like, se inscreva no canal. E é isso, até o próximo vídeo.